Membro penitele no FFDTLE IDA submete ba processo identificação tamba remutualano rodi hamosu desentendimento. E a Lawrence Anderson Tolofo no dezembro liba, penitele husi secção Departamento de Justiça na Polícia Militar hala operação conjunta ba membro Força Defesa no Segurança Sira e Adili Laran atunune bele prevene crime. Durante a celebração Loran Botsira, Hanessa Natal no Tinefão, o de garante date segurança ba comunidade. Mas a realidade é terreno moço em Seluk, membro PNTL Ida, no membro FFDTL, Remulano, o de provoca malo e Kusmai, equipe sessão Departamento de Justiça PNTL, retan membro na Inrua, captura, o de submete para processo identificação. Desentendimento ne acontece e Loran Sanrusin Hito, full em dezembro, Tinerengrua, Ruanuluresin Ida. Caso ida ia kuluhun maka mosu e envolve membro PNT lira no FFDT lira mas o anjir equipa operação haberan simu informação responde queras no lori individual rua nene mai depois ida ba quartel PM ida fali ba quartel tamba propos lá ia sela então entrega titi pela ia quartel comando distrito de polícia dele depois da resama foi para halo identificação e agora caso há o processo boi. Além de né, durante a celebração Loran Natal no Tinanfong Ringrua Ranu Singrua, Serviço Departamento de Justiça PNTL Simukeisha Tolu, husi comunidade nebe envolve membro PNTL. Com certeza que está halo primeiro está halo inquérito Departamento de Justiça halo inquérito depois apresenta a diretoria como a comandante geral PNTL se há indícios violação regulamento de disciplina, depois tudo mais, secção, departamento de justiça, processo ou instaura processo disciplinar. Enquanto a operação conjunta refere, termina ona e a terça, Loronhat Fulangnem. Na plan sever, bem-vinda, Ximenes, GMN.